Fala galera, Pandora na área, trazendo mais um vídeo para vocês. Desta vez nós vamos falar sobre um upgrade aí, muito bem-vindo aí no Sharp X68000. Como vocês viram no vídeo anterior, inclusive quem não viu, dê uma olhada lá, até mesmo para entender lá as configurações. Mas saiu aí um core novo, tá? Ele ainda é teste, mas pelo que eu vi, ele tá bem mais fácil de ser trabalhado, então nós vamos dar uma olhada nele. Vamos de cara, vamos achar que o core, como vocês podem ver, eu já fiz o download, tá? Mas ele pode ser baixado aqui. Aqui na página do fórum, vamos até o X68000. Daí, será que ele tá aqui? Tá, já achei ele, né? Nessa tela aqui. Tá aqui. Esse é o novo core, tá vendo? Foi lançado aí este ano, né? Mês 11, dia 8. É o mais novo. Então você clica nele aqui, você vai ser redirecionado o download dele, tá? Como eu já fiz esse processo, nós não iremos necessitar extrair de lá, beleza? Bom, aqui nós já temos a ROM, tá? Então não precisa alterar nada aqui, precisamos apenas mandar essa nova ROM. E galera, quem não sabe o porquê desse diretório aqui, eu aconselho assistir o vídeo anterior, tá? Vai entender um pouquinho melhor aí o que aconteceu. Bom, vamos lá em computers. E aqui nós vamos copiar esse novo core aqui pra dentro. Beleza? Olha com o outro core antigo. Tem um tempinho aí, né? Vamos até tirar, fazer um backup dele aqui. Tá? Vamos excluir
o anterior. Ok. Fechou. Vamos agora na pasta games. No diretório do Shark. Lembra lá do SD que nós baixamos? SD2? Vamos ter que transferir todo esse cargo para dentro agora. Do nosso Shark. Ele vai transferir aí, vamos aguardar. E vou passar rápido aí, daqui a pouco eu retorno. Isso aí, galera, fechamos aqui então a transferência do que nós tínhamos no SD2 para dentro do diretório do Sharp X68000, né? Isso já dá alguns indícios aí para vocês que ficaram bem melhor, né? Então, basicamente aqui nós temos os jogos em disquete e os HDs. E a RAM. Bom, nas minhas andanças aí, encontrei também essa coleção, tá? E eu vou deixar aí o link na descrição aí. Vamos transferir ele também. Eu achei ele aqui no arquivo, tá? Então tá aqui. Diversos HDs, tá bem separadinho, bem legal. Tá? Vou transferir eles também, então aguarde aí a transferência de todos esses HDs. Inclusive, fazer a devida ressalva. Então, o cara que compartilhou conosco foi o Mil Specs, tá? E o que nós já transferimos é uma coleção de HD do Tom. Então vamos organizá-los. Ok. E vamos colocar os HDs. A coleção aqui. E já voltamos.
finalizando aí. Você viu que é uma biblioteca e tanto, né, galera? E quantos shmups não tem aqui, hein? Bom, fechou. Então tá aqui nossos HDs virtuais. Agora precisamos ir para o Mister. Então bora lá. Vocês irão ver que a coisa ficou muito mais fácil. Vamos em computer. Aqui está o nosso Sharp X68000 atualizado. Se tivesse deixado a versão anterior, ele ia aparecer os dois. E aí é só você escolher a versão mais recente, tá? Perceba que ele já está subindo. Vamos clicar F12. Vamos carregar um HD. Vamos pegar o Final Fight. E agora precisamos fazer um reset e aplicar o HD. Já tá aí, ó, na tela, carregando o Final Fight. Fala se não ficou mais fácil, galera. Muito mais fácil. Agora é só se divertir, pessoal. Olha que lindo. Aí ela aí na versão japonesa, como vocês sabem, né? Ela não tá de vestido, que é uma versão americana. E isso aí, galera, só se divertir, ó. Lembrando, isso é um core em progresso, então possivelmente vocês irão ver bugs e não é para se assustar. Vamos pegar um outro aqui. Carregou, mas deu um bugzinho aí, né, galera? Mas tá aí, ó. Salamander. Carregado de forma fácil, bem tranquilo. É isso aí, galera. Só se divertir.
podemos carregar o HD anterior, né? Isso se não bugar. Fazer aquele mapeamento anterior, tá? Talvez no F11. De qualquer forma, vou pegar um outro jogo só pra cuidar. Só pra esse jogo, não. Vou pegar um conhecido pela galera. Aí, galera.
Bom, é isso aí, galera. Valeu. Não esquece de dar aquela fortalecida no canal. Gostou? Dá aquele joinha, maroto. Compartilha aí com a galera. E é isso aí. Um abraço e fui!